E aí, pessoas, aqui quem fala é o Hector, trazendo para vocês um pequeno tutorial demonstrativo aí do novo plugin de vídeo do Project 64. Não só do Project 64, mas funciona muito bem com ele. Então, vocês vão baixar o que está na descrição aí. Vão colocar aqui na pasta plugin GFX. Vocês vão colocar aqui. Depois vocês vão abrir o Project 64. Opa! No meu caso aqui ele já está rodando. Vão em Options, Settings, Plugins e selecionam o Glide N64 Public Release 2.0 aqui no plugin de vídeo. Vocês vão dar OK. E agora eu vou abrir algum jogo para a gente começar a mexer nas configurações dele. Caso aqui eu vou primeiramente. Resetar para as configurações originais. Tô utilizando aqui o game Winback Covert Operations porque sim. Começar o modo história. E dentro do game a gente vai aplicando as alterações para vocês verem o que cada opção faz durante o gameplay aí. Bom, primeira coisa, eu vou aqui em Configure e vamos mudar as opções da primeira aba aqui. Primeira coisinha que eu vou utilizar aqui tem a resolução Full Screen e a resolução Windowed. Resolução Full Screen é quando você colocar em tela cheia e Windowed enquanto você está em modo janela, que é como eu estou aqui. Então só vou mudar a opção de modo janela, porque eu estou mostrando para vocês em modo janela. Quando vocês forem jogar, vocês vão colocar em modo full screen, então utilizem a resolução que vocês quiserem aqui. Então eu vou colocar aqui 1024x768, que é uma resolução que cabe no meu, na minha tela aí, para poder mostrar para vocês, e fica melhor para mostrar as coisas. Aqui, tanto na parte de cima em Full Screen Resolution como em Window Resolution, tem a última opção que é aqui em Full Screen. Ele está utilizando a resolução máxima que o meu monitor suporta. Né, ele vai exibir aqui as resoluções que, que o meu monitor consegue exibir. E aqui em Windowed, eu posso utilizar qualquer resolução que o meu monitor suporta, mas customizados. Eu posso colocar a resolução que eu quiser. Se eu colocar em Custom aqui, eu posso colocar os valores que eu achar mais adequado e que funcionam ou não, né? Depende do seu monitor. Então, do jeito que está aqui, melhorou um pouquinho, só aumentando a resolução. E agora vamos aplicar anti-aliasing. No meu caso aqui eu vou aplicar vezes 2 e o anisotrópico eu vou colocar vezes 2 também. Como vocês podem ver aí, os cantinhos dos polígonos deram uma boa melhorada. Só que ainda tem alguma coisa que... Opa! Que tá me incomodando. Vocês estão reparando nessas faixinhas aí. Opa! E nesse quadradinho cinza que apareceu aí do nada também. Vamos aqui em gráficos. Aqui em Crop Image eu vou colocar Auto Per Game. Ele vai tentar detectar qual é o melhor corte de bordas para poder exibir o game sem a faixa preta. Dependendo do game fica muito bom com Auto Per Game. Ah, deu OK. Ó, nesse game aqui ficou OK. Bom, aqui tá tudo OK. Em aspect rate você pode tentar colocar em 16:9 para tentar colocar o jogo em widescreen, só que dependendo do jogo não fica legal. Nesse caso aqui ele tá utilizando uma proporção errada. Então eu vou deixar em 4:3 porque ele já tá exibindo a resolução correta.
esse negócio cinza que tá me incomodando, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um save state, vou parar a emulação e vou começar a emulação de novo. Acho que isso limpa os buffers, já resolve. Tava com um probleminha no céu ali também, agora acho que não, é, agora não tá mais. Nada que um save and load não resolva. Então aprendam aí esse truquinho. Se tiver alguma falha gráfica na tela, vocês podem dar um save state, que a maioria das vezes vai resolver. Aqui em VRAM, usage memory, você pode determinar quanta memória de vídeo o emulador vai utilizar. Dependendo do jogo, esse 500 MB aqui tá excelente. Não vai utilizar uma resolução muito alta aí. Ou mesmo se você utilizar, as texturas do Nintendo 64 tem uma resolução muito baixa e são muito pequenas. Então não, elas não vão ultrapassar esse valor aqui. Do jeito que tá aqui, tá ok. Próxima aba aí, emulação. Sempre deixe marcado essa opção aqui, ó. Use Glide N64 Per Game Settings. Se você deixar marcado isso aqui, toda a configuração que você fizer aqui vai ser salva para esse jogo. Isso quer dizer que você não precisa ficar fazendo a configuração toda vez que você alterar de um jogo para o outro. Quando você voltar para esse jogo, a configuração desse jogo vai ser carregada. Quando você for para o outro jogo, a configuração que você fez para aquele outro jogo vai estar lá já também. Então eu vou utilizar aqui. O que, que eu vou alterar aqui? Tem como você colocar a resolução original ao invés da resolução que a gente colocou lá na primeira aba. Essa aqui é a resolução do Nintendo 64. É feio. É feio, mas era jogável, então não vamos cuspir muito no prato. Vou colocar aqui same as output para manter a resolução que eu determinei. E aqui na aba tem como você marcar essa opção aqui, ó, render 2D elements in N64 resolution. Só que dá uma melhoradinha nas texturas. Mas lembrando que isso pode variar de game para game. Façam os testes aí nos jogos que vocês forem jogar para ver se ficou melhor ou pior. Continuando, aqui em frame buffer vocês não vão marcar praticamente nada, a não ser que você tenha um computador muito velho e tenha um problema de desempenho. Aí você pode desmarcar esse emulate frame buffer aqui. Só que se você desmarcar isso, praticamente todas as opções do plugin param de funcionar. Então, se você não tiver um computador feito de pedra, deixa marcada essa opção e não muda nenhuma das outras opções aqui embaixo. Então nessa aba a gente não vai mexer. Em texture enhancement, é melhoramento de textura, só que não. Dependendo do filtro que você aplicar aqui, pode ficar bem pior. Primeira opção aqui, filter. O smooth, ele embaça, né, de intensidade 1 a 4. E sharp, ele faz o contrário, né, ele desembaça. Se eu colocar aqui, por exemplo, smooth filter em 4, olha como fica embaçada a textura. Ele tenta suavizar, só que fica bem ruim, porque a textura, ela tem uma qualidade, aliás, ela tem uma resolução baixa. E se você suavizar muito ela, ela perde a nitidez. Então tem coisa que você não vai saber nem o que é se você deixar com essa opção ligada. Eu vou voltar lá e desligar isso. Ele guarda no cache para carregar mais rápido. E a outra opção, o sharp faz o contrário, né, fica, só que isso aí vai destacar muito os pixels das texturas, porque a textura ela tá com uma resolução mais baixa. Se você tiver com um pacote de texturas em alta definição aplicado e colocar sharp filter em 1, a qualidade fica legal. Mas se você estiver utilizando as texturas originais do jogo, deixa em none. Aqui em enhancement são outros filtros. Só que novamente embaça. Não adianta falar que não. Se você já utilizou esses filtros aqui no Super Nintendo, outros emuladores aí, você sabe o quanto isso aqui pode deixar pior ou melhor o jogo. Então dependendo do jogo pode ficar um pouco melhor ou muito pior. Então utilize por sua conta e risco aí. Eu vou deixar no padrãozão, que na minha opinião
tá fornecendo a melhor qualidade possível aí. Eu vou aumentar só um pouco o filtro anisotrópico para vezes 4. É porque eu sou realmente fresco com gráfico. E aqui, essa abinha Texture Pack é só se você estiver utilizando um pacote de texturas. Eu vou falar disso aqui quando eu for trazer o primeiro pacote de textura que eu estou fazendo, que eu vou hospedar lá no GitHub, para esse game aqui mesmo. Acho que eu vou fazer algumas texturas, e quando eu tiver alguma atualização do pacote, eu mostro para vocês, disponibilizo para download, e falo um pouco sobre como utilizar pacote de textura aqui com esse plugin. No caso, não tem muito segredo, é só clicar aqui em Use, clicar em Browse, e escolher a pasta onde estão os pacotes de textura. Só que tem umas pequenas manhas para poder fazer o emulador enxergar direito isso. Vamos aqui agora para a aba Filters, que é a última aba importante para a gente. Você pode habilitar Bloom. Bloom, ele faz com que partes com cores mais claras da tela fiquem com destaque, com certo brilho. Então vou colocar aqui em Strong, dá OK. Vamos ver se na parte onde está branco ali, ó, onde fica branco aqui, parece que está iluminado. Nesse jogo não tem tanta variante de cor clara, então realmente não vai fazer muita diferença para esse jogo. Só que em jogos mais claros, tipo Super Mario 64 ou Super Smash Bros, por exemplo, isso pode deixar você meio cego até. Então utilize essa opção também por sua conta e risco. Eu vou deixar desligado aqui. E esse Custom Gamma Correction é muito útil para vários jogos. Por exemplo, o Doom 64. O Doom 64, ele faz com que a tela fique muito escura. Mas isso não é um problema do emulador ou do plugin. O jogo é muito escuro no próprio console. Se você deixar em 1 aqui, e der OK, esse é o padrão do jogo. 1 é o padrão do jogo. Só que se você quiser, você pode até dobrar e deixar extremamente claro, ou até mesmo triplicar. Agora tá aparecendo Silent Hill, só que sem a névoa. Então você pode deixar desabilitado se você acha que o brilho do jogo tá ok, e habilitar se você achar que não. Essa última opção aqui, ela não é muito útil para a maioria das pessoas. Ela serve para exibir informações, né? O OSD significa On Screen Display, ou display na tela. Você escolhe aqui a posição em que você quer que fique. Eu vou colocar no cantinho superior esquerdo aqui. Vou colocar para exibir o FPS, as interrupções por segundo, e a porcentagem do display da OK. Aqui no cantinho da tela vai ficar exibindo agora essas informações. Você pode mudar lá tanto a posição que vai ser exibido na tela, as informações, né, quais informações você quer que sejam exibidas, e a fonte. Ih! Travou. Bom, o jogo acabou crashando por sei lá qual razão, mas realmente aquela aba ali não tem muita utilidade para a maioria das pessoas. Você pode trocar a fonte ou a cor do que está sendo exibido ali, mas realmente não é uma coisa importante. Então, o que a gente poderia ter mostrado aqui do plugin já foi mostrado. Se você tiver alguma dúvida, pergunte aí nos comentários. E com relação à compatibilidade do plugin, eu não vou saber falar, só sei que a qualidade da maioria dos jogos que eu testei melhorou muito, e a maioria dos bugs foi corrigida. Então, se tiver algum problema aí, deixe nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixe um like, e se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para continuar acompanhando os conteúdos que eu trago aí diariamente. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, e até o próximo.